Nós já frequentamos, né, o Piauí desde os anos 80, que a gente vem aqui à exposição, né, durante aí vários anos no comando do senhor Lorival Parente, né? Então a gente já acompanha aqui há muito tempo a pecuária do Piauí. Como jurado, já estive aqui julgando várias vezes, fazendo julgamento das raças zebuínas. É um estado importante que agora também tem desenvolvido muito na agricultura, e hoje a gente sabe da importância dessa parceria da agricultura com a pecuária e a preservação do meio ambiente, né? Esses eventos, né, que reúne criadores aqui de estados importantes do Nordeste, é da maior importância, como tem sido também aqui os leilões, né, distribuindo genética de boa qualidade. Então, o trabalho nosso na BCZ, o slogan nosso é a BCZ para todos, né? A BCZ de A a Z para todos. O senhor esteve recentemente com o ministro da Agricultura, Blairo Maggi. Qual a expectativa do setor para parcerias com o Ministério para o Desenvolvimento da Pecuária Brasileira? Bom, o ministro, a gente já acompanha ele de há muitos anos. Nosso primeiro momento com o ministro Maggi foi na exposição de Rondonópolis, quando ele era presidente do Sindicato Rural. E naquela ocasião nós ajudamos ele a organizar a exposição nacional da raça Nelore. Então é muito importante nesses projetos do melhoramento, do Progenética, do PMGZ, um trabalho que nós queremos iniciar também, com o PMGZ do leite, que até agora a BCZ fez um trabalho muito forte no PMGZ corte, e nós queremos fazer também no leite. Então nós formamos duas comissões de técnicos e criadores e assessores para a gente desenvolver ainda mais o programa de melhoramento das raças zebuínas, que existe um interesse de muitos países pelo material genético de sêmen e embrião do Brasil, principalmente do zebu leiteiro. De que forma o Piauí poderá tirar proveito da sua gestão na ABCZ? É a participação de todos, né? É um estado que tem um material genético de muito boa qualidade, de tradição, de todas as raças zebuínas. Aqui existe um material genético de muito boa qualidade. E a BCZ tem que dar oportunidade igual a todos os seus associados, de todas as regiões.